Essa música que eu vou cantar agora ninguém conhece. Foi gravada por um tal de Vanderlei Cardoso. E até virou o apelido dele. O bom rapaz Vanderlei Cardoso. Quem souber canta comigo, vamos lá. Vanderlei Cardoso. Estiveram aqui na Rede TV Net, no programa Luiz Alves na TV. Diversos artistas foram. Programa Luiz Alves na TV. Pela Rede TV Net. A Jovem Guarda foi o maior momento de televisão do Brasil. Foi o meu maior momento de televisão. Jovem Guarda linda que nós tivemos no Brasil, e por isso estou aqui hoje falando da Jovem Guarda na Rede TV Net. Brasil! Essa. Alô, gente, eu sou Martinha. Estamos no programa Luiz Alves na TV, pela Rede TV Net. Estou muito feliz em estar participando desse programa, tá? Jovem Guarda aí presente.